Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, e você torcedor do Vasco que me acompanha, espalhado por todo mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Hoje, dia 2 de novembro de 2019, hoje o Vasco joga, por isso vamos gravar o nosso pré-jogo, envolvendo Vasco da Gama e Fluminense, partida referente à 30ª rodada do Campeonato Brasileiro, que ocorrerá no Maracanã às 19 horas. Neste vídeo, a gente vai falar sobre confrontos, quem leva melhor, Vasco ou Fluminense. Vamos falar sobre estatísticas, vamos falar sobre partidas emblemáticas e a atualidade dos dois clubes, tudo envolvendo Vasco e Fluminense ao longo da história. Vasco e Fluminense fizeram 367 jogos ao longo da história. O Vasco leva plena vantagem nesse confronto direto. São 147 vitórias do Vasco da Gama contra 116 vitórias do Fluminense e 104 empates. O Vasco tem 31 vitórias a mais do que o Fluminense. Muita coisa, é uma das maiores freguesias atuais do futebol brasileiro. O primeiro jogo entre Vasco e Fluminense aconteceu em 1923, foi um amistoso, o Vasco venceu por 3-2. Ainda no ano de 1923, o Vasco jogaria em mais duas oportunidades com o Fluminense, o Vasco venceu os dois jogos, o que demonstra que o Fluminense é um freguês de carteirinha desde os primórdios. Desde que o Vasco foi fundado, o Vasco foi a antítese do Fluminense. O Vasco que lutou pela igualdade no futebol brasileiro, que nunca renegou as suas origens do negro e do branco, ao contrário aí do Fluminense, que além de ser racista, tem uma mancha na sua história, é apelidado por pó de arroz, é um freguês de carteirinha. Durante os anos 70 e 80, o Fluminense equilibrou um pouco esse confronto com o Vasco. O Fluminense tem um jogo muito emblemático contra o Vasco, que é a decisão do Campeonato Brasileiro de 1984. Essas duas equipes decidiram. Naquela época, a decisão do Campeonato Brasileiro era feita em dois jogos. O Vasco da Gama perdeu o primeiro jogo por 1-0 e empatou o segundo jogo por 0-0. A segunda partida ocorreu no dia 27 de maio de 1984. Foi no dia do meu aniversário, eu estava lá no Maracanã e fiquei muito triste. Mas de lá para cá, a normalidade voltou. O Vasco foi campeão várias vezes carioca em cima do Fluminense, como em 2003. O Vasco tirou o Fluminense aí de Copa do Brasil, de uma semifinal em 2006. De modo que, a favor do Vasco, não tem jogos emblemáticos contra o Fluminense, por ser redundante, pelo fato do Vasco vencer todos os anos. Talvez um momento emblemático que vem à minha cabeça foi o fato do presidente Eurico Miranda ter resgatado o Fluminense da Série C para a Série A sem pagar a Série B, sem disputar a segunda divisão, e essa é a maior recordação que eu tenho do meu freguês das Laranjeiras. Vasco e Fluminense têm tido uma rivalidade muito grande por conta do lado direito do Maracanã, que eu faço questão aqui de frisar, que é nosso por direito.
A gente conquistou dentro de campo por ser o primeiro campeão da era do Maracanã em 1950, campeão estadual, título que eu tenho bastante orgulho. O Fluminense, ele tem uma inveja do Vasco porque não tem estádio, não tem a história. E o Fluminense conseguiu fazer o maior desfavor da história do futebol brasileiro, que foi dar origem para a mulambada da Gávea. Mas vamos falar aqui de atualidade. O Vasco ocupa a 11ª colocação neste campeonato brasileiro, com 10 vitórias, 8 empates, 11 derrotas. O Vasco vem de uma derrota para o Grêmio por 3-1, jogou um balde de água fria. Nossos torcedores voltaram para casa triste, lotaram São Januário no meio de semana. Mas o Fluminense vem num momento também muito delicado. Muito. O Fluminense é o primeiro clube ali na zona de rebaixamento. Ocupa a 17ª colocação. O Fluminense tem 8 vitórias, 6 empates e 15 derrotas. Uma campanha muito abaixo, aquém. E vem de uma derrota lá no Castelão contra o Ceará, onde perdeu por 2-0. Embora o Vasco tenha perdido esse jogo contra o Grêmio, o técnico Vanderlei Luxemburgo, ele faz sim um bom trabalho, ele tem mérito. Na 10ª rodada, para os amigos terem uma ideia, quando o Vasco enfrentou o Fluminense, o Vasco só tinha 9 pontos. Só tinha 9 pontos. Então a gente vê uma melhora muito grande. Esse é o jogo da vida do Fluminense. O Fluminense deve ir para cima do Vasco. O Vasco deve sair no contra-ataque. O Fluminense não vai ficar esperando o Vasco, porque precisa desses 3 pontos. Tem até, entre aspas, a obrigação de vencer para poder sair dessa zona do rebaixamento. E o Vasco pode se aproveitar desse desespero do Fluminense. Fluminense que já demitiu 2 técnicos, está no seu 3º técnico. O Marcão corre sérios riscos aí de cair caso o Vasco da Gama vença hoje. O trabalho dele já está sendo reavaliado. O Vasco vai contar com o retorno do Henrique, o zagueiro. O Ricardo Graça sai e o Vasco conta também com o retorno do Rossi para a saída do Raul, o que vai deixar a equipe do Vasco muito mais forte. O técnico Vanderlei Luxemburgo, para esta partida, ele deverá mandar Fernando Miguel, nas 2 laterais, Pikachu e Henrique, zagueiros Henrique e Castan, ali no meio campo, Richard, Bruno Gomes e Fred Guarim, e no ataque, Rossi, Marrone e Ribamar. Esse é o questionamento que eu faço. O Ribamar de titular. Eu, no lugar do técnico Vanderlei Luxemburgo, entraria com o Felipe Ferreira e colocaria o Marrone na posição ali de atacante. Eu jogaria do 4-4-2 ao invés do 4-3-3. A gente espera que o Vasco faça uma partida boa. A defesa do Fluminense é muito fragilizada, embora o nosso ataque seja o nosso calcanhar de Aquiles, a gente tem total condição de vencer o Fluminense. Vencer o Fluminense não é nada demais, já faz parte do nosso destino, é rotina, então o Vasco precisa ir para cima. Se o Vasco almeja ainda um G6, que é difícil, pode até ser que tenha um G7, caso o Flamengo seja campeão aí, brasileiro e campeão da Libertadores, pode ser que haja um G7. Mas, prefiro que o Flamengo perca, sinceramente, e que o Vasco se classifique aí para uma Copa Sul-Americana, que não tem problema nenhum. Diante do ano que o Vasco fez, uma Copa Sul-Americana já é um título, sim,
para o Vasco. E é a nossa realidade e é a obrigação do Vasco se classificar pelo menos para a Copa Sul-Americana, porque uma equipe da grandeza do Vasco, gigante conforme é, tem que estar em competições internacionais. E o Vasco precisa sim se classificar aí para a Copa Sul-Americana. Meus amigos, este foi o pré-jogo. Após a partida, a gente vai fazer o pós-jogo, a gente vai tomar aquela água, depois de 30 minutos a gente volta para fazer o pós-jogo entre Vasco da Gama e Fluminense. Vasco neles, estamos juntos. Valeu!